sabores temperar essa coxa sobre coxa aqui, tá bom? Eu tenho 1 quilo de coxa sobre coxa. Aqui, ó, vou colocar, ó, 5 dentes de alho trituradinhos assim. Esse frango aqui na maionese é maravilhoso. E se você é novo no canal, se inscreva, ativa o sininho e compartilhe essa receita. E se fizer, não esqueça de me mandar a fotinha sua lá no meu Instagram, que vai estar aí na descrição do vídeo. Vou colocar aqui 2 sucos de limão, bem espremidinho. Aqui não tem muito caldo, não. Vou colocar sal. Vou colocar mostarda. Vou colocar 1 colher de sopa, ó, de molho shoyu ou molho inglês, tá bom? Uma pitadinha de óleo assim ou azeite. Orégano. Vou colocar um pouquinho aqui, ó, de chimichurri. E aí você vem já colocando umas colheres aqui, ó, de maionese, tá? Você pode colocar a quantidade que você quiser. Eu vou colocar aqui umas 4 colheres, ó, bem cheia, tá? E agora aqui, meus amores, é só mexer e envolver aqui, ó, tudo muito bem, tá? Esse frango aqui, gente, você vai deixar marinando por 2 horas ou de um dia pro outro. Aqui no caso, eu vou deixar do dia pro outro para ficar bem saboroso. Tô temperando aqui, ó, de noite, de tardezinha, né? E aí, assim, de tarde, eu já volto aqui, né, pra colocar essas delícias pra assar. Olha só, gente, fica bem cremosa e essa maionese ajuda bastante a sua coxa aqui, ó, ficar super suculenta, né? Olha só que maravilha. Agora, meus amores, eu vou deixar marinando do dia pro outro dentro da geladeira. Deixar ela tampadinha assim. E aí, amanhã eu volto aqui no dia seguinte com vocês para terminar essa delícia aqui, tá? Então, se você já chegou até aqui, ó, não pulou o vídeo, gente. Deixa aquele joinha aqui para essa receita, eu tenho certeza que você vai adorar fazer esse frango aqui, ó, suculento na maionese, tá? Então, até já. Voltamos aqui, meus amores. Olha só a nossa coxa e sobrecoxa aqui, ó. Ficou marinando aqui de um dia pro outro, tá? Como eu falei para vocês. Agora, olha só, gente. O cheiro tá maravilhoso. Vou passar ela para uma forma e a gente vai colocar para assar essa delícia. E se você chegou até aqui, ó, estiver até aqui seguindo esse passo a passo aqui dessa coxa sobre coxa na maionese, se inscreva aqui no canal e, ó, já vai deixando aquele joinha aqui, ó, para essa receita, tá bom? Eu tenho certeza que você vai amar, gente. É top mesmo. Então, bora lá. Eu vou colocar aqui, ó, nessa minha forma. Você pode colocar na forma que você tiver aí, pode ser um Marinex também, tá bom? Ó, vou passar um pouquinho aqui de óleo, o azeite, tá bom? Na forma. E já deixa seu forno aquecendo a 200 graus, tá? Ó, prontinho, já passei. Agora eu vou colocar aqui os franguinhos, a coxa, né? Olha só, gente. E aí, vocês também gostam de um franguinho assim, assadinho? Ó. A pele eu vou deixar pra cima, porque eu quero ver se ela vai, né? Fica douradinha também, né? Prontinho, tá vendo? Agora, gente, aqui eu vou colocar aqui mais ou menos umas 5, 4 batatas, depende também do tamanho, tá? E a gente vai pôr aqui, ó, nesse temperinho. Coloca também a quantidade que você tiver, tá bom? Se você não tiver
quatro batatas grandes, se tiver aí, aí não vai, não precisa deixar de fazer essa delícia aqui, tá bom? Ó, mistura bem mesmo. E se você fazer essa delícia aqui da coxa de frango aqui na maionese, no seu almoço, na janta, me marca no Instagram, tá bom? E vai estar aí, ó, também na descrição do vídeo. Pronto, então, aí eu vou colocando as batatas aqui, ó. Essa batata também fica super macia, suculenta, né? Ó. Prontinho, gente. Aí agora vou colocar aqui, ó, papel alumínio, tá? Vou deixar no papel alumínio aqui mais ou menos uns 40, 45 minutos, 50 minutinhos, tá? Aí eu tiro e deixo acabar aqui de assar, né, essa delícia aqui, tá bom? Olha só. Agora levar ao forno a 180 graus até dourar aqui e ficar maravilhoso. Vou ver quanto tempo aqui que vai ficar no meu forno e venho falando para vocês. Então, até já. Prontinho, meus amores. Olha só como que ficou. Lindo, douradinho esse frango. Olha, parece aquele frango de restaurante também, aquele douradinho saboroso, né? E aí, vocês gostaram deste frango aqui, ó? Dourado, coxa sobre coxa, douradinha na maionese suculenta. Então deixa aquele joinha aqui para essa receita se você gostou. Eu vou agora tirar umas fotinhas e venho experimentando com vocês, meus amores. E também, depois de 45 minutos, eu tirei o papel alumínio e deixei acabar aqui de assar e dar aquela boa douradinha aí por uma horinha, tá bom? Então já já eu volto. Então é isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui com essa delícia. Olha, deixa o seu joinha. Bora fazer este frango aqui na maionese, gente. Fica top. Aguardo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!